Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um AF, ou seja, um aforismo filosófico, previsivelmente, do Star Wars, episódio 12. Acho que eu vou fazer sobre os animes também, mas eu não sei quando vou fazer aforismo sobre frases de anime. Talvez se alguém quiser enviar, não sei. Mas tem muita frase boa em anime também. Mas a saga de Star Wars rende bem. Então, rende no sentido de que eu gosto das frases. Que é legal de fazer. Mas de um modo ou de outro, nessa aqui do episódio 12, Star Wars Clone Wars, temos a seguinte frase que eu gravo a tela para vocês e mostro, para não dar erro na tradução também, que é essa frase aqui, que é falhar com honra ao invés de ter sucesso pela fraude, através de trapaça, né? A tradução sugerida pelo Legender foi exatamente isso: falhar com honra é melhor do que ter sucesso trapaceando. Que é uma adaptação tranquila. A frase encaixa, né? Não é mais é mais ou menos um modo de leitura possível. Como eu falei, essas frases elas têm uma leitura um pouco fora da curva, poética talvez, mas ela quer dizer exatamente isso, né? A grosso modo, uma modificação do modo de leitura não interfere no significado geral da frase. Então, falhar com honra ao invés de ter sucesso pela fraude ou ter sucesso pela trapaça. E a tradução, falhar com honra é melhor do que ter sucesso trapaceando, em ato de trapaça, né? Vamos palavras por palavra. Falha. Enfim, quando você tem uma espécie de, digamos, competição, ou está arraigado a alguma coisa valorativa, onde tem qualificação e tem quantificação de valores sobre o resultado, ou seja, tem uma gradação de resultados, existe a falha. Falha é uma coisa bem, mas bem complicada de se dizer. Naturalmente falando, se você falhar em um certo preceito natural, você tem uma consequência. Essa consequência não necessariamente é ruim ou boa. Falha pode levar a boas consequências, não necessariamente leva a má consequência. Tipo, se você falhar em cair de uma árvore, é bom. Mas pensando do lado negativo, se você for bem sucedido, é ruim. Então falha muito da situação, entende? Você pode falhar em ficar na árvore e cair da árvore como uma consequência. Ou arremessar uma pedra e falhar em acertar uma janela. O que é ruim, porque você estava mirando na janela. Mas se você acertar a janela, sei lá, se acertou alguém dentro da casa, você vai ter que pagar a janela. Aliás, eu já chutei uma bola numa janela uma vez. Eu acertei, quebrei o vidro e me ferrei. Mas faz tempo. Mas enfim, falhar é muito estranho esse conceito de falha. Ele exige uma ação, ele exige um propósito e ele exige uma espécie de gradação de valoração sobre a ação efetuada, efetivada. Ou seja, você vai ter que tentar cumprir um objetivo. E nisso o conceito de falha entra quando esse objetivo ele é cumprido de maneira inadequada. De acordo com toda uma tonalidade ali de valoração sobre o modo adequado de fazer as coisas, ou seja, é bem arbitrário. E através dessa conclusão, onde a falha se torna a negativa da ação, a falha materializa-se. Falhar com honra quer dizer que você vai falhar com uma dignidade moral, com um peso de honra é complicado também, porque é uma outra palavra interessante. É um esmero, é uma espécie de ego, é uma espécie de ego positivo, é uma espécie de ego de caráter, ser honrado, é relativo ao indivíduo, né? Não é relativo a seres inanimados ou não antropocêntricos ou não humanos. Honra é um conceito aplicado primordialmente, acho que não tem como não aplicar, a seres humanos. Uma pessoa honrada é uma pessoa que cumpre com a palavra, uma pessoa confiável. Uma pessoa prudente, com caráter, ou seja, tem um monte de características que englobam a conclusão. A honra é um efeito. A honra não é um processo. A honra é um efeito. Você age de maneira onde a sua conclusão ativa é honrada. Ela é digna, ela é respeitável, ela tem um bom resultado, embora um bom resultado seja mais ou menos estranho também, porque não dá para definir o que é bom aqui. Mas digamos que tem ali um contexto onde o resultado seja, sei lá, até bem complicado pensar em honra, cara. Mas vamos pensar numa coisa mais clássica, tipo um samurai. Ele tem que cumprir
o dever com o suzerano. Então, ele tem que ter uma honra de conduta. Ele, a honra de conduta dele é todas as características processuais, enfim, do modo operante dele como um indivíduo na sociedade. Ele age de maneira, tem uma certa postura, tem um certo modo de trajar, de gesticular, de se expressar e de se comportar. E quando ele vê a honra dele ferida, ou seja, quando ele vê a dignidade dele ferida, tem um conjunto ali de coisas que fazem a dignidade dele ser ferida. Por exemplo, ele ser desrespeitado, ou ele ser humilhado, ou ofender o suzerano dele. Então ele tem que, pela honra dele de guerreiro, de proteção do nome do suzerano, ele tem que reagir. Senão ele entra em falta com o suzerano e pode ser punido, pode ser excluído, até mesmo ser expulso, demitido, ou até ser pedido que ele se mate, né, no contexto samurai, né? Mas enfim, é muito complicado honra. É uma palavra difícil. Falhar com honra quer dizer que você. Bom, que você exerceu o seu caráter. E mesmo exercendo o seu caráter, a solidez da sua dignidade, a solidez da sua prudência de conduta, do seu código enfim, de ações, pré-determinados pela situação ali, onde você tem uma ética, já anterior, e essa ética, ela meio que. Ela que reveste, ela conduz, ela direciona todo o seu comportamento. E o seu comportamento é o modo como você se porta na realidade de acordo com N consequências e de acordo com N cenários, em N circunstâncias. E você vai falhar. Aqui você vai falhar. Então você vai se esforçar para defender a sua honra, para defender essa situação, e vai falhar. Essa é a pegada da frase. Só que é melhor você falhar, porque a sua honra está em jogo, a sua honra ela está se expressando, você está pondo todas as suas características. De valor, que valorizam você como indivíduo, em jogo. Então é melhor você ter essas características, manter essas características e falhar com elas, exercendo uma ação onde você fracassa, do que você ter sucesso trapaceando e traindo a sua índole, traindo as suas características, traindo a sua moral, traindo a sua ética. Então, um samurai é muito mais adequado ele lutar justamente com uma espada, contra um oponente muito mais forte do que ele morrer de maneira honrosa, falhar, né, com a sua habilidade, do que ele trapacear e jogar terra no olho do inimigo no momento de fraqueza. Então é muito esse dilema, entendeu? Se você tem uma ação onde a falha é melhor, a falha nem que leve à morte a falha, mas a honra é algo que você tem que manter. Então não vale você ter uma vitória trapaceada. Você vê quanto isso é ambíguo, né? Porque você vai morrer se você for um samurai e não jogar areia no olho do cara, nesse cenário em específico, a sua morte é certa. Mas você vai manter a sua honra. Manter a sua honra é pedir para morrer. Então é um tanto quanto estranho a honra. É um conceito problemático. Mas é obrigatório nessa frase que você mantenha ela. Porque você vai ter que perder para manter a honra. Senão. Você não está mantendo a honra. O sucesso ele é um sucesso desonroso. E é um sucesso que leva à vitória por um processo de trapaça. Por um processo de quebrar as regras. Quebrar as condutas. Quebrar tudo. Entendeu? Enfim, não dá para se dizer que isso aqui é uma frase para ser seguida. Entendeu? Porque a honra ela é um preceito muito 880. Muito, sei lá, extremista. Então, depende muito da circunstância onde a honra vale a pena ser defendida. E ter sucesso trapaceando pode ter um bom lucro, entendeu? Que nem eu falei do exemplo inicial. Se você falhar em cair de uma árvore, se você trapacear e tiver com uma corda amarrada na árvore, o seu sucesso trapaceiro, porque você não caiu no chão, entendeu? Parece que é um êxito válido, mas melhor você trapacear e usar uma corda de segurança do que você falhar e, enfim, se sentir desonrado porque algum motivo idiota de ego seu você pensa que tem que usar suas próprias forças, o seu próprio braço, seu músculo para se manter na árvore do que cair no chão e se quebrar todo. Então, para você ver, essa frase é problemática, mas ela é bonita. É uma frase bonitinha, um tanto romântica, mas é interessante. E exige uma ética bizarra. Falhar com honra é melhor do que ter sucesso trapaceando. E a frase do dia, do episódio 12 de Star Wars.
Clone Wars. Esse episódio deve ser bem interessante, eu não lembro dele. Mas essa é a pegada, pessoas, e por isso que eu gosto dessas frases. Eu gosto de debater essas frases porque elas são muito divertidas mesmo. Tem frases legais em anime também, em séries, outras, em filmes. E esse quadro aqui de aforismo filosófico é isso. Só que eu só tô pegando de Star Wars por enquanto. Mas como vocês podem ver, dá muito pano pra manga pra conversa. É bem divertido. Mas é isso aí, pessoas. Até um próximo vídeo e brigadão. Falou. -se.